casa hoje, hein, Muti? Não é só a gente, temos visitas, é isso mesmo? Temos uma visita muito importante, bem pequenininha, mas importante. Mano, juro. E aí, Rafa? Oi, tudo bem? Mano, a Rafa, que é a irmã da Muti, veio visitar a gente. E não só visitar, como brincar com a gente hoje, né, Muti? É, ela veio brincar com a gente, porque a gente vai fazer uma brincadeira muito conhecida por aí, Bibizinha. Qual que é? Esconde-esconde, mano. Eu juro, tipo, eu amo brincar de esconde-esconde de verdade, até hoje. Mano, sim, esconde-esconde é sensacional, velho. É uma das brincadeiras favoritas, assim, da infância. Porém, hoje a gente vai ter uma mudança. Não é só se esconder, né, Muti? É, não é só se esconder, assim, na casa, na mansão. Conta pra Rafa, pra rapaziada. Bom, basicamente é o seguinte, a gente vai, primeiro, né, uma pessoa vai se procurar, né, vai ser a pessoa que vai contar, e aí as outras pessoas vão ter esses botõezinhos mágicos aqui pra ficar pequenininho e poder se esconder assim, olha, tipo, atrás das coisas, bem pequenininho, tá ligado? Então vai ser muito mais difícil de encontrar, né? Não, vai ser muito complicado de encontrar. Eu não sei como que a gente vai conseguir fazer esse negócio. A gente vai ter um tempo pra pessoa se esconder e um tempo pra gente procurar. Então, tipo, não pode colocar bloco nem nada. A gente só tem que ficar pequenininho e esconder em um canto. Exatamente. A gente tem que ficar pequenininho e esconder em um canto. Tá, demorou. Vai ser difícil. Vai ser difícil. Sabe o que eu acho? A gente podia fazer, tipo, por cômodos, tá ligado? Pode tipo, ser, mano. Fazer, tipo, na piscina, assim. Boa, cada rodada é um cômodo diferente. Pode ser. Aí quartos, tal, pode ser. Tá, quem que vai começar contando? Pera. Antes, eu quero que a galera comente quem acha que vai ganhar. Quem acha que vai ser o melhor pegador de todos. Boa, comenta aí mais quem vai ser o melhor pegador, isso é uma boa ideia. E Sim. Eu acho que a galera tem que deixar o like no vídeo também, né? Sim, se vocês quiserem que a gente faça mais pontos conde, bota like aí, rapaziada. Exato, deixa bastante like. Tá, eu acho que por ela ser a visitante, ela poderia ser a primeira a contar, né? Eu acho também, Muti, eu acho isso. Eu acho. Tá bom, Tê, então tu vai ser a primeira a contar, pode ser? Tá bom. Onde que vai ser o primeiro cômodo? A piscina mesmo? Vou fazer no meu quarto primeiro? Tá, pode ser no teu quarto, meu quarto. Fechou, vai. A Rafa tem que ficar aqui embaixo enquanto a gente se esconde. Exato, a Rafa fica lá embaixo enquanto a gente se esconde aqui no quarto. Mano, só que assim, dependendo de quanto tempo ela for ter, não vai ser tão difícil assim, né? Quanto tempo você acha que ela tem que ter pra achar a gente? Uns 30 segundos, sei lá, um minuto. 30? Não sei. Não, então eu vou fazer assim, ó, Muti. Essa primeira rodada é nos dois quartos. E aí ela vai ter um minuto pra encontrar a gente. Tá, nos dois quartos e um fechou? Minuto. Fechou. Então, vai ser nos dois quartos. É de boa, Rafa. Tá bom. Então, dica aí embaixo. Vai ter que dar dica? Como assim? Não dá dica nenhuma. Dica nenhuma. Pode começar então? Ficar minúscula? Uhum. Tá, então bora. Tá. A gente... É só que... No 3... A gente fala que pode procurar, a gente avisa. Né? Isso, boa. Também. A gente avisa, pra dar tempo de procurar um lugar bonzão. Mano, meu Deus, calma. Nossa, vai ser mais difícil do que eu imaginava, calma. É tanta opção, calma. Mano, eu acho que eu tô num lugar bom aqui. Mano, eu acho que eu vou me esconder aqui. Eu vou me esconder aqui, bonitinha. Melhor que aqui, impossível. Mano, eu queria saber onde que a Bibizinha tá, velho. Isso que eu queria saber. Eu quero saber onde você tá, mano. Você tá gravando, Muti? Eu tô gravando. Tá, porque a rapaziada pode ver pelo seu canal. Sim, as duas visões, velho. Tá, ó. Já pode ir? Por mim pode. 3, 2, 1, valendo! Valendo! Um minuto, Rafa, pra você achar a gente. Tá bom. Tá aparecendo os nomes, Rafa? Não, né? Não tá. Eu tô no shift de qualquer jeito, mano. Tá. Boa. Vamos ver. O bom é que a Rafa não sabe se, tipo, tá as duas no mesmo quarto, se tá cada uma no seu quarto, se eu tô trocada. Exato, ela não sabe, mano. Sim. Às vezes ela tá no meu quarto e, tipo, as duas estão aqui no da Muti. Então. Ai, meu Deus! Eita, mano. Ai, eu acho que eu parei demais, mano. Não, meu Deus, peraí, que eu caí da janela aqui. Meu Deus, Rafa. Meu Deus. Você tem 10 segundos. Vamos dar mais tempo pra ela, Muti. Eu acho que vai precisar, mano. Eu acho que vai precisar de um pouco mais de tempo, mano. Vou dar um minuto e meio só, um minuto e meio. Você tem mais 30 segundos a partir de agora. Corre, Rafa. Você ainda nem procurou no quarto da Muti. Vixe, mano. Ai, meu Deus, tá, não vai dar. Eu vou ter que ir pro quarto da Gisa. Ó, 15 segundos. E... Meu Deus, gente, é muito difícil isso.
Meu não, é complicado Deus, mesmo, mano. É muito difícil, véi. Eu quero eu procurar pra ver se é difícil mesmo, mano. Que agora eu tô com essa curiosidade. Mano, a Rafaela tá correndo muito. Ela tá correndo muito. Acabou o tempo! Aparece, Mundi, aparece. Eu tô aqui, ó, Tê. Cadê? Aqui, ó, Mundi. Embaixo da... Aqui, ó, Rafa, aqui. Não, aqui. Pequenininho aqui. A Bibi me olhou agora, mano. Eu tô do lado da cama aqui, mano. Meu Deus! Cadê? Não, era a Rafa. Não, aqui, ó. Meu Deus, aqui! Meu Deus. Eu tava aqui atrás, ó, desse negocinho. Ó, eu tô achando que pelo jeito vai ser difícil mesmo. Então, Multi, vamos fazer assim, ó. Agora só vale no seu quarto. Quem quer procurar agora? Eu posso procurar, vai. Vai, vai no você. No meu quarto eu procuro. E aí você tem 2 minutos, porque pelo jeito é difícil. Você me falando onde eu tava, não te achei? Onde você tava, não te achei? É, então. Meu Deus, tá bom, então vai. Mas aí, podem lá se esconder. Pra baixo, lá pra sala. Não, é, eu vou ficar aqui, vou ficar na sala, só esperando. Só vale no quarto da Multi. Só vale no quarto da Multi. Meu Deus, não. Que medo, véi. Eu tô pronta, mano, já pode vir, Multi. Tá de brincadeira, a Rafa não se escondeu ainda, eu acho. Tem Rafa se escondeu ou não? Pode ir. Posso ir? 1, 2, 3 e valendo! Tô entrando no quarto da T, aliás, no meu quarto. Cadê? Vamos ver aqui. Tem 2 minutos, quero ver, hein? Eu quero ver em todos os cantinhos, mano. Todos os cantinhos. Vocês não vão passar por mim, não. Vocês não vão passar por mim, não. Vai ter mais tempo que a Rafa. É muito mais que... Então, é muito mais fácil que a Rafa. Você vai ter ainda 30 segundos a mais que a Rafa. É em só um ambiente, mano. Sim, mano. Ah, não. Já mexeu, Zé! Achei, Zé! Tava fácil! Não, mano, não, não. Rafaela ali! Rafaela ali! Achei! Achei! Mano, caraca, achei em 5 segundos, mano. 30 segundos se encontrou, mano. Mano, muito fácil, velho. Essa Deus, foi tranquilaça. A Multi é boa, a Multi é boa. Eu caí ali, sabe? Não, tu caiu, né, Tê? Tu não era pra tu estar ali, né? Não, onde não é que tu tava, Rafa? Eu tava tipo aqui, daí eu tava esperando tu vindo, eu tava indo pra trás, entendeu? Ah, entendi. Nossa, ó, mano. Agora é o meu quarto, hein? E eu que vou procurar. Tá, fechou. Vou ficar fechou. Lá na cozinha enquanto você se esconde. Tá bom, vai. Nossa, tu nunca vai me achar. Já se escondeu, ah, já? Mentira. Não, eu não consigo chegar ali, eu acho. Calma aí. Ah, é porque a gente não pode ficar no criativo. Olha aqui pro sushi, ó. Vou contar 20 segundos, hein? É que a gente não tá no criativo, né, Tê? Aí não dá pra se esconder. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, vou ficar aqui, tô nem 6, aí. 5, 4, 3, 2, 1, prontão, não lavou eu. Prontão, não lavou eu, lá vem shift, ela. Família. Fica no shift. Mas tá aparecendo o nome? De muito longe, mas não dá pra fazer a menor ideia de onde vocês estavam. Vocês estão no meu quarto? Sim. Já descobri onde vocês estão. Vocês estão fora do shift, mano. Não, eu tô no shift. Vocês estão lá no esconderijo debaixo da cama, não é? Qual? No esconderijo debaixo da cama. Eita. Tô aqui? Eu não tô sabendo de nada. Não tô, não. Ah, não, então. Eu não é tô. Bugado. É bugado o Nick. Tá. Então pode começar a contar a partir de agora? Ah, já procurou. Acorda, vocês tava dando lá embaixo, mano. Tipo, parece que vocês estavam uns 4 andares abaixo. Oh, meu Deus. Tá bom, vai. Começa então. Vai. A partir de agora, 2 minutos. Meu Deus. Cadê vocês? Vocês não podem se esconder por muito tempo. Você que acha, vocês... queridinha. Sai estranho do armário. E... Tô te vendo. Eu também tô te vendo. Estão me vendo, né? Meu Deus. Achei, Rafa! Achei, Rafa! Tá bom, da Multi! Eu ajudo a procurar? Não, ajuda. Não, acho que... Ajuda? Não. Não? Ajuda. Não, vai conseguir me achar. Não vou conseguir te achar? Eu acho que não, mano. Nossa. Eu tô num lugar que eu tive que chegar planando, velho. Como assim, Zé? Que isso? É, porque eu não tô no criativo pra me esconder, então eu tava no survival pra me esconder. Nossa, peraí que eu tô presa! Alguém me tira daqui! Eu não consigo! Peraí, voltei. Meu Deus, eu tô com muito medo. Cadê a Multi, velho?
Elytra voadora. Não, eu não tô com Elytra, é porque quando a gente fica pequenininho, a gente plana no ar um pouquinho, né? Eu só tenho mais um minuto. Esse aí? Meu Deus. Uhum. Meu Deus. Meu Quer Deus. Quer dar uma diquinha aí, Gi? Eu tô num lugar de muito conhecimento. Muito conhecimento? O salve do vídeo de hoje vai pra Aninha! Eu amei, Aninha, que você colocou vários coraçõezinhos verdes pra mim! Eu amo verde! Eu adorei o seu comentário. Muito obrigada por fazer parte da multidão. Tamo junto demais. Um beijão pra você. E agora sim, vamos continuar esse vídeo? É. É um livro. Talvez. Tá aqui no livro? Não, tá aqui no livro. Conhecimento? É, muito conhecimento. Aqui na biblioteca. Nossa, já sei onde você tá. Você tá aqui nos livros. Peraí. Não, eu já vou adiantar o teu trabalho, eu não tô aí. Não tá aqui? Não. Cadê? 10 segundos! Eu tô em outro lugar com conhecimentos, muito conhecimento. Eu tô num lugar que tem livro. Mano, mas só tem um livro no meu quarto, só tem um lugar. Não, tem na cabeceira, mano. Acabou o tempo, cadê? Mentira que você tá aqui. Meu Deus. Peraí, deixa... Meu Deus, como você conseguiu? Meu Deus, foi o melhor poder de todos, juro. Mano, muito bom, né, velho? Olha como eu cheguei, olha. Eu quero jogar de novo, mano. Eu tive que apertar aqui e, tipo, cair ali, tá ligado? Por isso que eu falei que eu vim planando, porque não dava pra chegar. Tinha que vir aqui, aí... Enganou nesse conhecimento, né? Porque não... Aê, ó, viu? Não dá, mano. É muito difícil. Muito bom, né, velho? Boa, rapaziada, eu amei jogar, eu já quero de novo. Foi muito da hora. Se a galera deixar muito like, a gente traz mais vídeos com desconto aqui no canal, né? Sim!